Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui pra fazer slime! E já deixando o seu like e se inscreve e ativa o sininho da notificação pra não perder nenhum vídeo. Já vai começar! Gente, agora eu vou falar qual que são os ingredientes pra fazer slime. Aqui a cola. Dá pra fazer qualquer tipo de cola. Eu tenho essa daqui da escola, porque como minha mãe tá lá trabalhando, aí eu pego, né, essa cola aqui da escola, lá porque já vai ver no meu outro material, o bórax. Ô, gente, eu vou pegar o pozinho de bórax pra você ver como é que é, tá? Já volto. Gente, aqui é o pó de bórax que minha prima me deu, porque ela também faz slime. Ai, que pó. Isso. Pra quem tem uma pele sensível, não botam a mão no bórax. Você tem que dissolver com água, mas também dá pra ativar com isso, mas eu prefiro assim, porque aqui já coloco uma colher de bórax seco e já cria o ponto, então eu não gosto. Então bora nessa. Então agora vamos fazer a slime. Vamos colocar a cola toda. Colocar toda a cola. Ai, tem muita cola. Gente, eu vou fazer nesse potinho de requeijão porque porque eu não tenho pote de vidro. Vocês sabem como é que eu sou um pouquinho atrapalhada, né? Ai, gente, é o tanto. Acho que tá bom, né? Ou mais um pouco. Tá bom. Gente, aqui já coloquei. Então, gente, eu tô fazendo assim só pra não derrubar. Aí. Agora a gente vai colocar o corante. Gente, eu não vou mexer agora. Só quando eu colocar o box que eu vou mexer. Eu ainda não vou mexer pra ver. Azul, ciano. Eu vou colocar só um pouquinho, que eu quero azul clarinho. Ai, então eu coloquei muito. Vai ficar azul escuro. Eu não vou misturar agora o bórax. Ai, meu Deus. Tipo, mais séria. Gente, quando eu conseguir abrir, eu vou com vocês, tá muito difícil. Gente, aqui minha irmã pode ser, sabe, estou muito atrapalhada com as coisas e eu posso derrubar e colocar muito. Coloquei uma colher, agora eu vou mexer. Olha, gente, tá ficando azul. Ó, gente, vai ficando na consistência. Mas não tá ficando. Olha, gente, tá ficando azul clarinho. Eu vou colocar mais um pouco de bórax. Que tem aqui que caiu. Olha, gente, que lindo. Vou colocar mais um pouco. Aqui, gente, eu pus aqui o bórax que eu vou mexer. Ele tá desgrudando direito. Ainda tá cola. Vou pôr mais. Vou pôr bem pouco, bem pouco. Aí, nossa, eu acho que pus demais, hein? Mas não tá ativando. É porque o tanto de cola é ativador. E tem que colocar bastante. Mexe com as mãos. Mexe. Tem uma coisa aqui na minha slime. Que é isso? Que é isso? Que é isso? Gente, que é isso? Aqui, gente, tem uma coisa. Eu não vou sair. Tirar. Que é isso? Que é isso? Gente, que é isso? Aqui, gente, deixa eu pôr aqui mais. Eu me sujei toda com aquele negócio aqui, né? Ai, me molhei de bórax. Ó, gente, ó. Tá pegando, ó. Aqui, ó. Tem que pegar aqui. Não tá dando certo. Não tá com consistência de cola, gente. A cola é assim líquida, mas aqui, ó, não tá tão líquida. Deixa eu pôr mais bórax. Meu Deus, vai ter que tirar um pouco. Acho que eu pus muito bórax. Eu pus muito bórax. Acho que vai ficar dura. Gente, sério, eu pus muito bórax. Eu acho que já dá pra pegar na mão, né? Dá pra pegar no slime. Não, gente, tá mole, mas não tá dura assim. Coloquei muito mais. Eita! Olha o tanto de ativador que ainda tá
Gente, que meleca, gente. Eu sei que é nojento, mas vamos aguentar, né? Tem que colocar mais bora. E a produção vai colocar pra mim, porque a mão já tá suja, vai sujar o bora. Gente, o bora aqui da mesa, então eu vou pegar. Eita, tá ficando grudando. Não tá desgrudando. Só sei que não tá esticando. Eu não sei o que você vai fazer aqui. Deixa eu testar. Eu acho que ainda não tá, não. Deixa eu testar. Ai, gente, cada vez ver. Ó, faz! É minha segunda live com clique, é porque a outra ficou ruim. Joguei fora. Ai. Ó, tá desgrudando até. Aqui, eu vou pegar aqui da minha. Deixa eu ver se tá fazendo. Ai, tá muito boa. Não, não tá tão boa. Ah, estica. Não sei se faz bobo. Ai. Deixa eu pegar aqui da mesa. Aqui. Pula. Ah, não. Foi de volta. Ah, não, gente. Vai ter que deixar no slime. Me ajuda. Gente, ó, a minha irmã colocou mais bolas aqui na mesa. E tá desgrudando. Isso daqui, ó, tá desgrudando. Não tá desgrudando. Deixa eu ver se ela faz clique. Vai, deixa eu ver se ela estica. Estica, não tanto, mas estica. Vou deixar ela aqui na mesa, gente. Aqui. Aí depois eu vou ter que limpar essa lamboseira que eu fiz de slime. Aqui, ó. Tá assim. Nossa, nem faz. Nossa, tem muito dedo, eu acho. Tá desgradando. Gente, agora eu vou pegar todos os dedos aqui na mesa. E aqui eu vou pegar a Borix aqui na mesa que tem. Toda suja. Deixa eu tirar só a linha aqui. Oi. Ai, ai, ai. Eita. Vai grudentinha. Ó, slime. Eita. É quando ficar mais boa, acho que... Eita. Depois eu tiro aqui os restinhos no final. Quando a slime ficar boa, né? Aqui. Vou colocar aqui o borax, minha irmã vai pôr. Bem pouco, hein? Acho que foi muito. Gente, é mesmo. Ai. Coloca a música aí. Aleluia. Ficando mais dura, eu acho. Deixa eu ver se faz clique. Ah, faz. Não tá butter, mas ela estica. Bubble Pós, ela faz muito Bubble Pós. Eu não sei se ela faz Bubble Pós. Faz um pouquinho Bubble Pós. Ela faz clique. E ela estica. Não, e ela estica. E vamos ver se ela faz Bubble Pós. Ai, tá saindo da minha mão. A minha mão já tá linda. Limpinha aqui. E suja aqui. Meu braço tá todo sujo, né? Minha mão aqui tá toda suja. Pegar aqui do... Tem um pedaço no seu braço. Eu sei. Ali. Cadê? Aqui. Ela tá muito boa. Não tá tão boa quando eu esperava, gente, mas ela tá boa. Ó, ela estica bastante. Ela não faz tanto Bubble Pops, mas ela faz um pouco Bubble Pops. Pra quem não sabe, Bubble Pops é um barulhinho muito legal. Gente, depois eu mostro como ele fica mais coisa, tá? Gente, tinha um pouquinho de cola. Aí eu coloquei aqui no slime e tá amolecendo. Agora é só mexer. Ficar apertando assim.
Gente, eu coloquei um pinguim de pasta pra ver se resolve. Eu tô pegando aqui na mesa. Que tava muito dura. Ixi, que não tá resolvendo, nem sei. Vou ter que colocar mais bórax. Vou ter que colocar mais bórax, é o jeito. Vai ter que colocar mais bórax. É o jeito, gente. É minha mão. Um monstro, assim. Gente, vai ter que colocar mais bórax. Gente, eu coloquei um pouquinho de bórax. Tô vendo se resolve. Aqui tem bórax na mesa, eu tô colocando bem pouco. Eu aconselho a colocar pasta, porque hidrata fica duro, tá? Gente, a slime tá ficando boa, não tá mais daquele jeito. Ó, gente, lembra como é que tava grudenta? Agora não tá tão grudenta, mas lembra que eu tava assim, ó. Tá. Depois eu vou tirar esse slime aqui do meu braço. Deixa eu tirar aqui. Ficando boa. Deixa eu ver se ela estica. Não faz clique. Gente, eu não sou tão boa pra fazer slime, por isso que demora um pouquinho, mas deu certo. Gente, eu gosto dela mais grudentinha, então vamos fazer os testes. Gente, eu não vou fazer o teste da bolha porque eu não sou tão boa. Agora o teste do clique. Ela tá fazendo clique. Agora o teste do Bubble Pop. Bubble Pops. Eu não sei fazer muito bem. Ó, fez. Gente, agora eu vou terminar aqui. E eu gostei. Gente, eu vou... Tchau, gente. Até o próximo vídeo. Beijos. Espero que vocês tenham gostado também da minha slime. Comente aqui abaixo se você gostou ou não. Tchau, foi muito legal.